Olá pessoal, hoje vamos falar de um tema que é puro charme e sofisticação, que é as cozinhas rosas. Se você está pensando em dar um toque a mais na sua cozinha, fique aqui comigo até o final, porque eu vou dar ideias incríveis para transformar esse espaço tão especial da sua casa. Mas antes de começarmos, já deixa o seu like e se inscreva no canal para não perder nenhum dos nossos conteúdos cheio de inspiração. Vamos lá. Quando pensamos em uma cozinha rosa, a primeira coisa que vem à mente é a escolha dos tons. O rosa tem uma gama vasta, desde as mais suaves e delicados, como o rosa bebê, até os mais vibrantes, como o pink. Para uma cozinha aconchegante e elegante, uma ótima dica é combinar diferentes tons de rosa com branco ou cinza claro, criando um ambiente equilibrado e harmonioso. E que tal começar pelos armários? Pintar os armários de rosa é uma excelente maneira de dar vida à sua cozinha. Se você prefere algo mais discreto, pode optar por apenas algumas portas ou gavetas em rosa. Outra opção é usar adesivos vinílicos, que são práticos e fáceis de aplicar, permitindo que você molde a decoração sempre que desejar. As paredes também merecem atenção. Você pode pintar uma parede inteira de rosa ou criar um destaque com um papel de parede estampado em tons rosados. Se a ideia de pintar as paredes não te agrada, considere usar azulejos decorativos ou pastilhas em rosa. Eles são duráveis e dão um toque moderno e sofisticado ao espaço. Não podemos esquecer dos acessórios e utensílios de cozinha. Panos de prato, cortinas, tapetes e até pequenos eletrodomésticos em rosas podem fazer toda a diferença. Além de práticos, eles adicionam cor e personalidade ao ambiente. E o melhor, são fáceis de trocar, permitindo que você atualize a decoração sempre que quiser. Iluminação é outro ponto crucial. Luminárias pendentes com detalhes em rosa, ou até mesmo luzes de LED com controle de cor, podem criar uma atmosfera acolhedora e convidativa. E para um toque final, vasos com flores rosas ou plantas de folhagem verde trazem frescor e vida para a cozinha. Lembre-se, o importante é criar um espaço que reflita o seu estilo e te faça sentir bem. O rosa, com suas variações, oferece inúmeras possibilidades para você explorar e se divertir na decoração da sua cozinha. Então, gostou das dicas? Deixe aqui nos comentários qual dessas ideias você mais gostou ou qual você pretende implementar na sua cozinha. Não se esqueça de dar um like no vídeo e se inscrever no canal para mais conteúdos inspiradores como esse e até a próxima!